colocaram-lhes o desafio e eles aceitaram. Senhoras e senhores, os tubarões nos palcos de Cabo Verde. Eles estão de volta após mais de uma década de ausência. Totinho, Jorge Lima, Zeca Couto e Mário Bittencourt juntaram-se para nos mostrar que os tubarões ainda sabem agitar multidões. Mário, como era esse regresso de tubarões depois de 20 anos sem a tua junto? Acho que está enquadrado com todo o contexto histórico que não te vive esse ano, 40 anos de independência. Tubarões foi parte integrante também dessa história. Então a organização de Gamboa fazendo convite, por que não? Juntar o útil ao agradável. Estive com o Vidão e uma tubarão se tornou na Rune para tocar para Gamboa e para uma festa de câmara na Lisboa. Já estava na França e mesmo também faz que ele saia por março. Mário, que está a ser regresso de tubarões depois de 20 anos sem a tua junta? Bom, muito emocionado, porque é um conjunto que desde 78 a 1500 anos. Para mim é um regresso espetacular e não te espera, mas não te agrada o nosso público, sobretudo o bom público de praia, né? E o palco de Gamboa é um palco ideal para concretizar esse sonho mais uma vez? Sim, é grande palco para nós. Pois é, na nossa terra, junto com o nosso povo, e para nós significa grande coisa. E a tua senha do lobo, Mário, que você está certo agora? É complicado. Lembro sempre aquele momento, hein? Não toca muito ano junto, já é... Tu toca, tem que tocar, pô, é aquele que vira, tem que tocar, mas é como tu sabe. E que sou sem Ilo, sem Jaime, sem tantos outros que fazem parte de vida, história desse grupo, é que é fácil. Tem sempre aquele aperto na coração, porque de facto é pessoas que minem a casa pessoal, é pessoas que marcam muito na minha vida, e hoje a palavra que hoje é... Senhor, está nervoso? Não, que estou nervoso por acaso. Aquele nervoso miudinho sempre tem que ter. Dizer que público para espera de tubarões a partir de gosto. Ah, um bom concerto de tubarões, pós e público. Tudo tem esse horário e nós também temos esse horário para 20 anos que eu estou com junto, é muito importante. Mário, que foi a atuação de tubarões depois de 20 anos parado? Foi uma maravilha. Houve um bocadinho de esforço para não ensaiar, para não tornar a rever aquele repertório. E foi bom. Não teve um bom receptibilidade de público, foi agradável. Fazer que público pode esperar de tubarões a partir de gosto? Só combinando no tubarão. Para o senhor Mário, que foi a tua senha do lobo ali hoje? Não, sem ele, sem Jaime, é sempre um bocadinho difícil, mas é sempre possível, porque ele também é da Flávia, mas ninguém é cara insubstituível, e o único que está é de ter ficado contente, o desempenho. Mas que foi uma sensação mesmo bom ter estado ali na Gamboa com esse público, um ano que bate de recepção de público para nós hoje. Sim, foi bom. E rever o primeiro festival de fazer o link foi aniversário do Tubarões, nesse praia, nesse lugar. O show já termina, né? Gosto de contar no mundo realmente que foi aquela sensação de atuar com o Tubarões depois de 20 anos parado. Foi muito bom. Aliás, um dos receios era de facto, sabe, se não está cumprível ou não, se não está atingível o nível de expectativa que tinha a volta de show. E te acredita para a reação que teve, de um bocado de saudosismo, um bocado de lembrança, um bocado de saudade, não é? Mas no global não te acredita, mas foi direito. Pelo menos nos senti uma boa empatia e um carinho enorme de parte do público, porque eu até consigo sentir o Rio de Palco. E acho que ele também que dá um bocado de energia e transferindo tudo aquela vontade de fazer o nosso melhor para que de facto pessoas que aconchevam nós, fica da conche o que é que não está fazendo há 20 anos atrás, e que as pessoas que ouvem a nós também lembra os bons tempos que não vivem junto. E que dizer mais uma vez que o público pôde espera de tubarões a partir de negócio, mais surpresas?
Surpresa não, mas fazia de facto com que mais pessoas conheçam a nossa música e conheçam o nosso trabalho. E de facto o Sabima não foi um grupo que influencia muito na cultura cabo-verdiana, falando da cultura musical, e que também luta desceu para esse país ser hoje o que é que ele é. E tudo querido fazer parte de legado e história e tudo.